No. abertura dos ensinamentos e de sutras. O Dharma insuperável, profundo e maravilhoso é difícil de se achar em centenas de milhões de períodos cósmicos. Agora que posso vê-lo e ouvi-lo, consigo recebê-lo e conservá-lo desejo compreender o verdadeiro significado do Tathagata. Namoho. Boa noite a todos e continuamos com a palestra o curso sobre Prajna Paramita. Ajustem seus cinturões porque hoje vamos explodir nossa cabeça. A vez passada já com a Começamos a explicar sobre as uh, definições um, do que é uh, estabelecimento convencional e também uh, uh, a consciência das expressões verbais. Okay. Então, é verso 164. Do livro Sendeiro Abudidade. E o verso disse: tudo o estabelecido convencionalmente no mundo é reconhecido pela consciência das expressões verbais. Mesmo que designação, suposição e fenômeno sejam convenções, se distingue com habilidade entre a convenção verdadeira e a falsa. Okay. Então, os estabelecimentos convencionais mundanos se diferenciam entre os que são fáceis de compreender e os difíceis. Eles também podem ser divididos em três categorias. Convenção da designação convenção da suposição e convenção do fenômeno e é muito importante saber uh, a definição de cada um então aí primeiro convenção da designação esta categoria é mais simples e fácil de compreender refere-se aos nomes designados por suposição e fenômeno Ok então convenção da designação é designando que o que consideramos o que supomos ah, ah, algo que é e os fenômenos ah, que achamos que são reais então a ah, nós como nomeamos, designamos nomes a eles, e isso é a convenção da designação. E cada língua e a cada cultura e até mesma língua em diferentes regiões uh, geográficas uh, tem uma sutileza, diferença uh, das a definição das palavras. Uh, mesmo que nomeamos tem uma palavra que é uh, igualzinho uh, uh, lido escrito mas a definição pode uh, variar uh, de lugar a lugar os nomes são estabelecimentos convencionais aceitos comumente pelo mundo Por exemplo, se alguém acredita que o pensamento ou a fala sobre uma pessoa é idêntico a essa pessoa, então não entende que esta correspondência é nada mais que um estabelecimento convencional. Então, se falamos um nome, se mas esse sifu pode uh, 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 referir a mim, ou a mestra, ou qualquer monge, ou até uh, os mestres de kung fu, professores do kung fu, uh, utilizam o título sifu. Mas se você acha que ao falar esse nome, ao falar esse, esse som, pronunciar esse som, e já é idêntico a essa pessoa, você já errou. Então nós muitas vezes quando comunicamos, falamos, uh, intera interagimos e às vezes apontamos a certas coisas, ideias, assuntos, objetos, achamos que o que estamos falando já é idêntico a essa coisa ah, e ah, o preconceito é que o outro ouvindo deve ser da mesma maneira é que acreditamos que tem uma objetividade a nossa fala acreditamos que tem uma objetiv objetividade a um estabelecimento convencional não, não é idêntico, não é exatamente. É relativo, é aproximado, mas nunca, nunca é idêntico. Até quando nomeamos algo, uh, falamos e uh, uma convenção da designação e estamos expressando algo, depende de quê? depende do de nosso nosso estado emocional no momento que falamos esse nome essa coisa essa palavra e muda muito o contexto uma palavra pode ser percebido bom ou ruim ou falado de uma maneira com intenção bom ou ruim Depende do contexto, dependo, dependendo da tonalidade a, da, quando falamos essa palavra. E eu acho que vocês entendem o que eu estou falando. Então não tem objetividade, é totalmente, totalmente subjetivo a a a, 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 a pessoa que fala o falante e a pessoa que ouve. Agora, compreendendo que o nome e o significado não são necessariamente correspondentes, então é possível eliminar o apego aos nomes como algo real. Isto é muito importante. Ser flexível. Ser suave, deixar esse essa possibilidade, flexibilidade para não entrar, especialmente com coisas que achamos que é ruim e já apegamos que é, a intenção do outro deve ser para machucar, ah, para danar, para fazer nos sentir mal. Não. A mente suave deixa esse, uh, essa flexibilidade. E a mente suave não se apega e não reage com inimizade quando uh, uh, escutamos algo. E quando falamos algo e não vemos uh, uma reação uh, correspondente do outro uh, que queremos, tampouco reagimos na seguida. Será que uh, eu não estou expressando-me uh, corretamente, uh, claramente? Eu vou tentar outra forma de explicar a mesma coisa. É. Em vez de direitamente comunicar, já uh, o retorno não é o que queremos, já inimizade surge, depois raiva, sofrimento, ódio e tudo. E aí queimando com emoções. A segunda convenção é chamada convenção da suposição. Suposição. O grande mestre Xuanzang é aquele que na dinastia Tang viajou sozinho à, à antiga Índia, passando a re, regiões da Ásia Central para Buscar uh, textos budistas, até ir à universidade budista do Nalanda para aprender uh, o Dharma e voltar e traduzir e deixar tantos ensinamentos. O grande mestre Xuanzang traduziu a convenção da suposição como convenção do aferro aferrar afejar a ideias, assunto, conceitos, assim. A suposição significa tomar algo composto de várias condições, como uma coisa completa ou uma entidade real. Por exemplo, supor que a união dos cinco agregados que é, forma um, sensação, percepção, volição e consciência. Esses cinco agregados. Uh, e tomamos isso como a união desses cinco é um ser senciente. Um humano. Oh. E supor que a união das folhas e ramas é um árvore. Isto é uma suposição. Cinco coisas é um ser iente há ah, folhas ramas é uma árvore tem forma do árvore ou até mesmo supor que a união de prótons nêutrons e elétrons é um átomo Isto, assim supondo que assim, esse, esse esse composto e, e então essa e nomeando isso é uma convenção da suposição até família. O conceito da família. Ah. Minha família. Ou eu e os meus. É uma suposição. Minha família. Será que é, família tem uma essência? Ou a família é algo um, é etiquetado no universo? Será que o universo. Uh, tem algo os seres sentientes tem algo que é uma família você nasce e aí nasce com assim eu sou família de zero um zero qualquer número você e então eu pertenço a essa família isso são meus pais a minha irmã irmãos a irmã, parentes família até a família, os nomes, os papéis da família, que é o que a esposa tem que fazer e o esposo tem que fazer, e que é o que os filhos têm que fazer, tudo isso é dentro da convenção da suposição. Então, de acordo com cada cultura e, e, e grupos ah, das consciências, ah, se estabelece convenções supondo algo e então se suficiente pessoas, hum, ok, é assim, isso é a família, definição da família, então todos, ah, todos falam, ah, e, oh, de acordo com sangue, mas o que acontece se não tem relação do sangue? Então é família ou não? Se alguém trata você exatamente como um irmão, ah, ajuda você como a ah, paz ah, e ou oh, oh, ou você ah, respeita alguém como filho, então, e não tem, mas não tem relação do sangue, então já não é família? Ou lugar, a ah, Baiano, ah, a Paulista, um, eu não sei oh, dos outros lugares, ou oh, de Rio de Janeiro, ah, em, é, diferentes regiões, até tem diferentes nomes para esse grupo de pessoas. Essa região geográfica. Okay? Todo isso são suposições. E que? Até países. Nossa, qual é a diferença entre Ucrânia e Rússia? Vocês sabem que, ó, de acordo com um, uma Rússia, uma russa que acaba de falar que, eh, antigamente, o país uh, russa, a uh, eh, capital era Kiev. Que agora uh, Putin está bombardeando. Que porque Putin acha que a capital é Moscou, da Rússia, então pode uh, bombardear a Ucrânia, a uh, capital, um, a Kiev. Até países. Quem marca esses bordes? Vocês acham que esses bordes geográficos são uh, objetivos? Não. Sempre, sempre os que têm palavra, a última palavra, poder de armas, força decidem bordes e com armas ameaçando: "Ei, esta é o limite do meu país." O que acha você? Concorda ou não? Até países, um país é uma suposição, convenção da suposição. E então nós, como humanos, a humanidade, sim, devido à nossa convenção, da, apego a essa convenção da suposição, fazemos guerras lutamos roubamos uns aos outros um país ou outro dos recursos e tudo é justo que justiça o que eu meu uh, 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 meu país o meu paisanos todos os que pertencem a este país ou que se identificam com brasileiros ou que se identificam com ucranianos então, nós achamos que isto é, no, é nosso e ah, não pertence a vocês. E os russos pensando, isto é. é antigamente era nosso território, e depois perdemos. Agora vamos ah, queremos de volta. São convenção da suposição. Não é questão de justiça. É todo injusto. É um invento da mente. Humano, os humanos, animais, nós, os humanos, somos superiores. Então nós temos direito a comer e matar os animais? Quem fala? Você consultou a um animal? Você consultou com as vacas? a com aos, a porcos, se eles querem ser com a, a matado e consumido ou a, a, tratado como produto, todos são apegos, nossos apegos, da nossa consciência sobre a convenção da suposição. E que mais que são convenção da suposição. Dinheiro. Quem fala que o dólar vale tanto? E quem fala que o bitcoin vale tanto? Convenções. Nomeamos algo por designação. A convenção da designação. Nomeamos algo e damos uma etiqueta. E depois falamos... Hum, que acho que isto vale. Então, se suficientes pessoas estão de acordo, então vale isso. E falam que é o mercado. O mercado é objetivo, é justo. Não! É todo controlado pelos poucos que estão assim mexendo assim e aí fazendo, criando ilusão. Dos das pessoas confusas com oh, sim, oh, o dinheiro tem valor. Ei, você acha? Você dá, leva um dólar ou cem dólares. Um Benjamin, falam, e você dá a uma pessoa da Amazônia. E você fala, eu quero açaí, por favor. Nossa, eles vão ver que não que é isso? Um papel, um papel assim. com desenhos, você me quer uh, trocar com a uh, açaí? Não! É estupidez. Se eles não estão de acordo com essa convenção da suposição, então o que eu supondo que é tem algo um valor já não é. Entende? Então, não só apego a essas a convenção, é é que nos atrapalham. E então não podemos sair. Ah, nossa mente é atrapalhada. É restrita. Okay. E isso depois ah, da explicação, podemos também dar mais ex exemplos. Então, tudo é. <laughs> todos são convicções no <laughs> nosso mundo. E, e a maioria das pessoas acham que todos são reais e por isso sofremos. OK. Então, convenção da suposição e convenção do fenômeno agora. OK. Que qual é a definição? Refere-se aos fenômenos como forma, sensação, percepção, volição, consciência, etc. Cada coisa, cada fenômeno como esse um, uma convenção do fenômeno. Ah, Uh, o ser humano, ok, tem cinco agregados e já cinco não pode dividir em seis ou sete ou oito somente cinco. Então esses cinco, cada um, cada fenômeno é real, concreto. Os comentadores do Abhidharma e estamos falando da do período uh, do sismo do budismo durante um, se chama ah, Budismo Sectário. Os comentadores, eles achavam que esses fenômenos, os cinco agregados, cada um, e esses fenômenos, é, os fenômenos eram reais e existentes. Okay? Que não pode dividir mais. Forma não pode dividir mais. Mais pequeno. Sensação é um grupo já. É o último é o elementar. E sem, tanto como percepção, volição e consciência. Eles achavam assim. Mas, prajna sutra, o pensamento do prajna e madhyamaka, considera-os como estabelecimentos convencionais dos fenômenos. Até os fenômenos são estabelecimentos convencionais. A convenção do fenômeno refere-se à entidade elementar. que não se, não pode ser dividido mais é assim que após análise não perde sua essência inerente então que é a convenção do fenômeno é achando que algo não pode ser dividido e chega a uma entidade elementar e essa e tem uma essência ou natureza inerente um, natureza própria. E isso é a convenção do fenômeno. Por exemplo, até onde alcança o conhecimento atual, tais entidades seriam chamadas como os uh, quarks, a uh, neutrinos e boson, boson de Higgs. Partículas que estão tentando de buscar partícula do Deus, a partícula mais sutil, pequena, elementar, que não pode ser dividido mais, é o último. Mas esses fenômenos são definidos pelas suas relações em interdependências, pois afastando-se das causas e condições não podem existir por si mesmos. Por isso, ainda são estabelecimentos convencionais. A convenção do fenômeno. A entidade elementar. Existe isso? Existe uma partícula, que é a partícula elementar, que não pode ser dividido, mais? Não. Não existe tal coisa. Por quê? Porque dependendo do equipamento que você utiliza para medir, cada vez se o equipa equipamento é mais fino, mais delicado, então pode sempre detectar algo mais sutil, ainda mais sutil, mais pequeno. E essa divisão da partícula essa observação de qualquer coisa ah, e, e tentando buscar o mais pequeno não existe nunca vai encontrar algo mais pequeno tudo depende o que está medindo e o medidor conceito e a convenção é do medidor e também então não tem nada que podemos encontrar uma partícula última mas este é o mais difícil de eliminar, o último ponto de apego para todos os seres conscientes. Ultimamente alguém me pediu praja para menta e eu enviei informações em PDF. E aí uh, surge uma pergunta da pessoa: nossa, uh, eh, lembro uh, ter é lido todo isso. Então, mestre, será que todo, tudo, tudo não tem natureza própria, mas tem uma consciência alaya viññana no fim do todo, a natureza do Buda a, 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 a substância, a natureza a, a imaculada, pura, total, última, que no mundo. E, então, o que está apontando? O que é isto Por que essa necessidade de sempre encontrar e, ao fim, tem que ficar algo? Sem algo, nossa. Dá medo? Somente falando do surgimento condicionado não é suficiente. Tudo tem que ter um, uma coisa ao fim, uma existência. Existência. E ao apontar hacia a existência condicionada, aí surge o medo. Então, é isso que é? Então, essa. Essa necessidade de chegar ao último. A última coisa. A coisa que começou tudo. E antes desse começo não, não, não teve outra coisa. É, o, é a primeira coisa. O primordial. E essa coisa criou outras coisas. E vamos voltar a essa coisa finalmente. O que estamos falando aqui? Qual é a ideia? Qual é o apego? O apego a uma natureza própria, a um fenômeno, a uma suposição dos compostos. A mente funciona assim. A mente da ignorância. Em conclusão, a introspecção correta do prajna é. Primeiro, eliminar a convenção da designação até chegar à convenção da suposição. Então, eliminar significa você, através da co a visão correta, entender: ah, esta é uma convenção da designação, a outra é uma. Tudo são convenções da designação. Então, vou entender a. a relatividade de todo isto, o condicional das coisas ah, da convenção da designação e aí chegar à convenção da suposição, em sequência eliminar a convenção da suposição até chegar à convenção do fenômeno e finalmente eliminar a convenção do fenômeno até chegar à realidade verdadeira então, esses três entender, entender, observar, até eliminar a conceito apego às convenções, esses três tipos de convenções nos leva a a realidade verdadeira. Então, os três tipos de convenções devem ser aprendidos habilmente, saber as definições. E não creiam erroneamente que, por todo ser estabelecido, estabelecimento convencional, não deve ser discernido. Não, devemos discernir a situação em que, ah, essa é uma convenção da designação, essa é convenção da suposição, essa é convenção do fenômeno. Discernir claramente para poder eliminar os um, gradualmente, devidamente e chegar ao paramita, essa realização. Os estabelecimentos convencionais no mundo ordinário também podem ser divididos em duas categorias: autênticos e falsos, e devem ser distinguidos habilmente. Então vamos a definição. Fenômeno mundano autêntico. Por exemplo, as atividades pessoais durante o dia são eventos que acontecem no tempo e espaço reais. E podem ser autenticados ou comprovados por outros como sendo reais. Dentro do contexto mundano, isto se considera real e se chama fenômeno mundano autêntico. Okay. Isso é a definição. Okay. É que não é que, olha, não é que tudo é falso, tudo é ilusório, tá? não. O fenômeno mundano, dentro do contexto mundano, é. As experiências fenômenos mundanos são autênticos. Fenômeno mundano falso, por exemplo, em é um sonho uma pessoa se encontra com outras pessoas, conversa e interage. Então você não vai falar que esse fenômeno mundano é autêntico, não? Porque somente uma experiência pessoal, você teve um sonho e no sonho você encontra com pessoas, fala, briga, chora, conversa, interage. Mas depois de acordar, onde foi a experiência? Ninguém pode comprovar que essa experiência é autêntico. autêntica. Então, dentro do contexto mundano, isto se considera Ilusório e irreal. E existem três tipos de ilusões. Okay? Três tipos são. E estamos falando do fenômeno mundano falso. Okay? Número um: ilusão do objeto. Por exemplo, ao mergulhar uma caneta em um copo d'água, a caneta será percebida assim e tem água, coloca a caneta e depois será percebida como estando quebrada você vê um ângulo está quebrada ou está torta e isso é uma ilusão do objeto okay. Segundo é a ilusão do sentido ou diferentes sentidos olho, ouvido, nariz, língua e corpo. Por exemplo, se a córnea do olho está danificada, a pessoa verá imagens distorcidas, como as flores imaginárias. Ok? Então, no caso do COVID, o que acontece quando alguém ah, se contagia com COVID? Perde, ah, não pode cheirar, perde o ah, sentido. Ah, como chama? Gust, ah, é, olfativo. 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 Então. E até o gustativo ah, afeta um pouco. E a terceira ilusão é da consciência. Então, aqui, vem, vejam que ilusão do sentido. Ilusão da consciência, esses seis, esses formam os seis sentidos. Uh, no sentido sensorial, são estes. Ilusão dos sentidos. E da consciência é a mente. Por exemplo, se a mente tem com preconceitos, todas as opiniões formadas serão equivocadas. Ok? E até, nossa, ultimamente, estamos aprendendo e. Uh, que uh, depois de contagiar com Covid, e mesmo que já não tem uh, o vírus, pode afetar neurologicamente. Então, uh, pode perder a memória. E até uh, uh, Oxford, Universidade, uh, Departamento da Medicina, eles fizeram um estudo e que notam que pessoas com Uh, uh, sintomas uh, da demência ao contagiar com o COVID, depois isso é como se acelera o processo da demência por 10 anos. E isso já não volta, é como um dano uh, feito ao, uh, ao sistema neuro neurológico. Estas ilusões são facilmente entendidas como ilus ilusórias e irreais pelo sentido comum das expressões verbais. OK. Lembram. São facilmente entendidas como ilusórias e irreais pelo sentido comum das pessoas. Então, tem uh, várias pessoas que falam: "Ah, isto é ah, isto é ilusório e isso não é. Isso é uma ilusão. Isso não é real. Mas para a pessoa que, é, uh, que olha algo com como ilusão do objeto, ou ilusão do sentido, ou ilusão especialmente da consciência, para eles é tudo real. Se alguém tem demência e ou uh, Alzheimer ou depois da Covid e tem uma um dano uh, neurológico e você fala algo e eles já perderam capacidade mental não vão perceber que eles estão uh, uh, imaginando coisas mas todos ou, ou, os outros estarão pensando nossa que essa pessoa mudou não sabe. A pessoa que está vivendo na ilusão não sabe que está na ilusão. Acha que tudo é real. Então, facilmente, eu coloquei aqui, somente é relativo. A pessoa sofrendo essa ilusão não dá conta. Não sabe. Mas, em geral, os fenômenos psicológicos, fisiológicos e físicos, Normais. E aí, é, enfatizamos, normais. É, funcionando normalmente, da convenção do fenômeno, são mais difíceis de compreender como ilusórios e, e irreais. O que significa? O que eu sinto é tão real, mas você não pode sentir o que eu se, sinto agora. E o okay, que? sensação de dor. Ah, como doe tanto? Você não pode sentir. Ah, o que eu sinto de dor, o sofrimento ou sofrimento tanto físico ou ah, mental. Então, as convenções do fenômeno, como coisas mais sutis, são mais difíceis de compreender como ilusórios e reais. Nós tomamos as convenções do fenômeno como tal qual, assim é. Eu lembro quantas vezes eu escuto a pessoa, oh mestre, eu lembro claramente como me falou. Esses olhos com fogo me falou, essas palavras com espadas me falou, me machucou. Você vê, não não vejo nada, não vejo nada, não vejo nenhum astro disso. Mas como é uma pessoa poder se apegar a isso como todo real? A mente a mente se apega a essa realidade que acha essa ilusão e se apega, se aferra e sofre Então isto requer requer que requer a introspecção correta de prajna para saber que são designações convencionais do mundo. Por isso, o Buda sempre utiliza os fenômenos mundanos falsos. Okay? Utiliza exemplos dos fenômenos mundanos falsos, como o reflexo da lua na água, o sonho, a, a travão, a... a as flores imaginárias, etc. Essas coisas que são consideramos fenômenos mundanos falsos e, uh, e utiliza como metáforas para explicar os fenômenos mundanos autênticos, que também são ilusórios e é irreais, o Buda utiliza muito, fala Alguém no deserto, assim, com muita sede, já ah, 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 imaginando coisas, e aí vê no horizonte, nossa, tem prejos, ah, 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 fortalezas aí. Estou perto, estou perto. A ah, ah, fumaça e vê, e acredita que tem algo aí na frente. Mas não. Então, o Buda utiliza isso para explicar que, nós, se nós tomamos ah, as convenções ah, dos fenômenos como ah, reais, então já estamos errados e vamos sofrer. É importante compreender esta diferença entre o autêntico e o falso e conhecer a ilusão ilusão e irrealidade dos fenômenos mundanos falsos. E consequentemente, conhecer seu sunyata quando são fáceis de compreender. E também deve-se contemplar o sunyata mais difícil de compreender utilizando os fenômenos mundanos autênticos como objetos da contemplação. Se não puder contemplar desta maneira, será impossível, aqui dizer, será impossível penetrar plenamente a verdade do mundo. Então, os fenômenos mundanos falsos servem para nós entender que os fenômenos mundanos autênticos, até eles, são ilusórios. E é uma forma de relacionar e ajudar a nos entender isso. Essa a, a ilusão, essa a subjetividade. E não tem objetividade. Não é a verdade. É tudo condicionado. Parte do surgimento condicionado. Causas e condições. Vamos compreender profundamente as duas categorias do fenômeno mundano, autêntico e falso. Seguimos. Vamos ao verso 165. E é aqui entramos no território da natureza própria. De que modo existe a natureza própria? O descobrirão pela sabedoria que concorda com a verdade suprema. O que é a natureza própria? Sva é Sua é é, Suavava, sua em sânscrito natureza própria ou essência própria também traduzido ou essência inerente ou natureza inerente, natureza intrínseca e eu apto a utilizar natureza própria. é a substância própria autoexistência, autoformação, aquilo que sempre tem sido assim é assim por si mesmo e sempre será. Esta é a definição uh, da natureza própria. E depois uh, uh, também tem uma definição ainda mais profunda, okay? mais detalhada. Mas isso é o que vocês podem como uh, uh, um, uma definição resumida. É a substância própria, autoexistência, autoformação, aquilo que sempre tem sido assim, é assim por si mesmo e sempre será. Hum, que nos lembra disso? Hum, tem uma coisa que sempre existiu antes de tudo, Antes do universo, antes de qualquer coisa, o primeiro pensamento. Aqui estão apontando isso. A natureza própria. Parece estar apontando algo, um nome. Não vou falar que nome. Vocês devem saber ou suspeitar. E qual é o oposto da natureza própria? É a sabedoria da introspecção. É a sabedoria correspondente à verdade do significado supremo, a qual pode observar de que modo existe a natureza própria. Então, a sabedoria da introspecção é: hum, de que modo existe a natureza própria? Será? Será que existe a natureza própria? E como existe, como pode existir algo que tem natureza própria? A verdade do significado supremo é a experiência direta da realidade última é a observação na busca meticulosa. Da natureza própria, última, segundo os fenômenos mundanos. E de que modo ela existe? Então, essa sabedoria da introspecção okay, é observar, buscar, pesquisar meticulosamente. E sobre essa natureza própria, através de quê? Os fenômenos mundanos. Cada pensamento, cada experiência, cada coisa, cada relação. Tudo pode ser objeto da observação. E isso é desenvolver a sabedoria da introspecção. Tal observação é a sabedoria da introspecção correspondente à verdade suprema. O que é que se observa? Primeiro. A continuação do anterior e posterior. Está falando do tempo observação do tempo, essa continuidade do anterior e o posterior. E agora é como passado, presente e futuro, observar qual é o primeiro e como este surgiu e chegou e segue desenvolvendo essa continuação. Observar que segundo, a inter-relação entre um fenômeno e outro, observar a interrelação entre eu e os outros um fenômeno e outro eu também sou um fenômeno tal como você é um fenômeno uma palavra é um fenômeno um pensamento é um fenômeno uma fala uma, uma fala e há é, uma interação com o outro observar qual é a diferença absoluta, se existe, entre um fenômeno e outro, e como podem tornar-se independentes entre si mesmos, se isso é possível. 3. A observação do fenômeno mais diminuto, mais pequeno, segundo a convenção da suposição Existe uma partícula mais diminuta que não pode ser dividida. Que é exatamente? Como existe e surge isto? Essa coisa mais diminuta que não pode ser dividida. Essa observação. E o último é a observação do fenômeno mais enorme Grande, maior. Supondo que a verdadeira essência do universo é uma unidade. Esse é como o cosmo. O que é esta uni unidade e como existe? Como que a unidade chegou a ter diferenças? Então, pesquisando o mais diminuto, sutil, e pesquisando o maior e o máximo. Essas são observações da sabedoria, da introspecção. E a resposta, já sabem, não existe um fenômeno mais diminuto e tampouco um fenômeno, um composto, uma coisa, um cosmos mais enorme. Não tem limites, nem pequeno, nem enorme. E é tal como tempo. Tempo sem começo, tempo sem fim. Isso sempre o Buda fala. A questão: não, nunca vamos encontrar primeiro surgiu a, a galinha ou o ovo. Quando foi o primeiro momento da humanidade? E quando será o último momento? Ao buscar isto, entramos em um apego às convenções, tanto da designação, tanto da suposição e também também ah, ah, dos fenômenos. E se dedicamos um, e recursos, tempo, todo isso para encontrar e achamos que existem então não vamos encontrar a resposta a sair do sofrimento e encontrar a felicidade a humanidade que segue uh, uh, dedicando todos os recursos materiais tudo isso a encontrar essas coisas que realmente não tem uh, um uma substância, natureza própria, então vai perder tempo, e, e nesta perda de tempo e recurso vai criar sofrimentos. E em vez de aliviar o sofrimento dos seres, imagina nossa humanidade em conjuntos um, chegamos a uma conclusão. Um acordo, vamos dedicar toda a energia para aliviar sofrimento físico e mental dos seres humanos e animais nesta planeta, neste planeta. Imagina, então dedicar todos os recursos para que ah, todos tenham para comer, para viver, e que os animais podem ter próprio espaço e conviver conosco nesse planeta e cada um tem próprio lugar. A sequência da sabedoria da introspecção correspondente à verdade suprema é começar com a audição. Okay? Então, essa sabedoria como se desenvolve? é começar com a audição, ouvir e seguir com a reflexão e realizar com a prática ou através da prática. Uma pessoa se dedica a observar a natureza própria e a penetrar a verdade última. Isso, pelo menos desde o ponto budista. É como devemos dedicar nossa vida. E isso é a espiritualidade do budismo. É despertar, sair da ilusão. Somente dessa maneira podemos eliminar por completo a ignorância fundamental dos seres inscientes e acessar a realidade verdadeira do mundo okay. Então vamos compreender claramente a ignorância da natureza própria e chegar e desenvolver a sabedoria da introspecção que a elimina vamos transferir todos os méritos do Prajnaparamita paramita, nossa compreensão da prajaparamita Paramita e para que essa guerra cessa pronto e para de causar tanto sofrimento aos humanos desejo erradicar as três obstruções e todas minhas impurezas desejo obter sabedoria e verdadeira compreensão Desejam universalmente que as calamidades, guerras e obstáculos se extingam, praticando constantemente, vida após vida, o sendeiro, o caminho do Bodhisattva, Namofo. E uh, somente. Esclarecendo um pouco, as três obstruções referem-se às três categorias das obstruções. Primeira é obstruções das aflexões. Segunda, obstruções do karma. E a terceira é obstrução do vipaka, ou seja, consequências. Essas são três categorias das obstruções. E que pode obstruir que? nosso sendeiro espiritual, nosso sendeiro do Bodhisattva. Então, queremos erradicar a obstrução das aflições, do karma, especialmente karma negativo, e as consequências, essas obstruções das consequências, o Vipaka. Okay? Boa noite, Namofô. Vou... Podem noite. abrir o microfone para... Sim. Xexe Chifu, boa Sim. noite. Obrigada, Mel. Muito obrigada.